Oi, Maridão, como agora? Tudo bem. Além de sucos ali, mas você vê como é a situação cansa de viver assim, né? E dia sua amigo segura a casa? Onde eu tenho que... Não, parece situação assim. Casamento falece, na saúde e na doença. Ora com um som que por outro, uma mão leva a outra. Casamento diga até nem ponto. Ora que boca tem nem uma hora que boneca. Para de trabalho. Problema da Ucrânia bala mundo tudo. O que ela tem a ver com aquilo? Mano, Cuba é assim que está bem. Não, não é? A mim que culpa do PS. Esse mundo é esse que é de mim. De antes nunca era assim. Só de hoje cedo. Para, torou, só vai buscar o para a canção. Vida longe ainda de... Guerra da Ucrânia por bem acabar de repente. Não acerca que vida. Que vida, não acerca. Está bom. Não estou na bunda. Por que alguém falou o seu assunto de trabalho e Ucrânia? Então? Quem que ligou assim? Essa é minha amiga. A minha que liga assim. A ninguém. E que significa que o mangada treinar o povo no tio já chamaram? Agora não, estou está diferente, ó. Essa é minha amiga. Por quanto ano? 5 anos que confia em mim, tem assim. Por esse minha amigo. Em vez de ser confiado, é melhor para ser desconfiado. Essa é minha amiga. A minha não tem problema de minha casa. Quilo de mim e de boa. Quilo de boa e de mim. Até no telefone. Cuida. Sim, minha amiga. Vamos ver aquilo. Eu sou fazer uma boa companheira. Eu vou buscar trabalho. Eu me encanso nessa situação assim. Sim. Boa tarde. Boa tarde. Tereza, sabe? Sim, está. E era bom? Senhor, aqui? A mim, sim, marido. Sim, marido? Sim. Marido, como assim? A minha namora com Tereza já há 5 meses. 5 meses? Nunca consigo como casado. Como é que com esse marido? A vou ter no Zé dia de 20 na minha calça para vir falando com uma boa esse homem. A mim que está paga a renda ali. A mim que está paga água. Um pouco coisa de comer, ele paga neto. Não paga a escola. Como acabou aqui? Esse primo, não é brincar. Primo? Ele chegou num carro ali, o catele, 2 mil de grana, vamos para apanhar carro. É você, primo? Sim, esse primo. Fica à vontade. E não, não.